きつねに遊びに来て彼女は募集を愛し呼び句を与える彼女は太陽が部になる襟を踊りたい彼女ボアシュロブイナネシママイス私は強気で両トゥゲットの問題のための記事アニメーションの遅れのための謙虚な謝罪を頼んだ我々は再び起きてからこれを防止するよう努めます。ラボジー、a gente tá ouvindo essa música há uma hora. Vamos ouvir mais 10. Que? Não! Que tal a gente ir na livraria nova da cidade comprar uns discos?Espera só mais um repeat. Nossa! São muitos livros e discos! Que é isso? Home hibridizador instantâneo. Ah! Meu corpo está horrível! Raposinha, me ajuda!Eita, crechinho! Rápido, leia isso! Ah! Nossa, é o John Verde! Compra meu livro! They will come, they will go, make us! Nem fudendo! Oh. Rapazinha! Qual desses álbuns deve ser legal pra fazer uma festa? Não sei. Deve estar usando aquilo ali. Quer aprender? Pegue a latim, bate lá na outra. Que legal! Tchá, tchá, segure o reggae no sucesso. Não tem nenhum livro sobre Matinho.Rapazinha, separei uns discos. Vê quais são legais pra gente levar. Esse leva. Esse leva. Esse leva! Esse não. Esse leva. Nem fudendo. Essa daí não tem que achar nada. Esse leva. Esse leva. Esse leva. Leva esse, separa aí, para pôr fogo. Faz um desconto, moço. Só mais um repeat. Sim. A superética tá um tempão na cozinha. A casa dela é mó louca. É mesmo. Fiz coxinhas veganas, quem quer? Coxinhas veganas?Isso tem gosto de quê? De folha? Quê? Tem gosto do seu... Ei! Vocês estão ouvindo o Major Lazer? Eu amo! Ama? Sério? Vai enlouquecer quando souber que ele vai tocar a Lollapalooza. Hã? Não entendi. Ah, agora entendi. Ah, eu quero ir. Comprar o ingresso? As vendas fecharam em exatamente 18 horas e 4 minutos. Ah! E agora, raposinha? O que vamos fazer? Vou vender uma de minhas bolsas escrotais.O quê? Há formas mais alternativas de conseguir grana. E, aliás, vocês já têm uma bolsa escrotal. Vocês podem vender tacos mexicanos na Casa das Caldeiras hoje. Oba! Vamos! Ei, meu taco! Ei!Oh, eu quero meu taco! Oh, eu quero
também. É um taco? Oh. Ei, quero meu taco, por favor. Aqui, ô! Ei! Senhora! Mas que ofensa ao meu intelecto superior! Eu pedi tacos veganos! Raposinha! Você errou o pedido do cliente de novo! Ai, desculpa! Ok, ok. Moço, sinto-me profundamente entristecida e abalada pelo incidente gastronômico. Peço suas condolências. O quê? Ela pediu desculpa, seu merda! Aqui, seu pedido correto, senhor. Hã? Os clientes estão sentindo diarreia! Raposinha, o que você colocou nos tacos? Eu coloquei um pouco de molho Home Britos para ficar saboroso. Ah, raposinha, o que você fez? Pô, mas que é isso, galera? Estão zoando com o estômago da galera? Vocês vão ter que pagar tudo que lucraram, galera! Ah, não! Eu quero ir pro Lola! E agora, raposinha? Só faltam 40 minutos pra fecharem os ingressos! E aí, raposinha? Que tá rolando? É a Peach! Estão precisando de ingresso, é? Eu consigo pra tu! Eita! Mas tem uma condição. Vai ter que tocar no meu show. Que demais, que demais! Ai, nem acredito que vamos ter que tocar numa banda. Relaxa, crechinho, você vai curtir. Quem sabe você ficando famoso, você transa. Ah, raposinha, não me zoa! Zoo, sim. Ah! O que você tá fazendo? Ah! Raposinha... Peach, casa comigo. O quê? Já sou casada. Dá uma bazucada de retrovio nele, crechinho. Ah, pôneis verdes. Queridos, façam tudo como ensaiado. Vamos lá e peguem nos seus instrumentos. Quê? Que diabo ele tem? O crechinho é audiófilo. Ele transa com o som. Audiófilos não transam com o som. E se tem nessa sua cabeça? Um admirável chip novo. Ah, a banda do mar acabou de desembarcar. Você não volta pra esse microfone. Logo mais amanhã já vem. Calma, cachorro. Pelo menos conseguimos o ingresso. Não chora. Mas você canta mal mesmo.